Como você está se sentindo, Silvana, com 30 dias de tratamento de bruxismo? As dores reduziram muito, notei a melhora na qualidade do meu sono, não tenho acordado mais durante a noite, não tive mais dor de cabeça e nem dor nos ossos da face ao acordar. Acho que sou outra pessoa, assim, depois do início do tratamento. Me adaptei facilmente com as placas e é mais confortável ficar com elas, né? Ficar fazendo uso delas do que sem. Porque eu percebo que posso ficar com os ossos, a musculatura da face relaxada, não fica aquela tensão, não fica travado.